Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia, do canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos a mais uma leitura de mensagem cigana para a vida amorosa. Senti que é para pegar o alvorecer também. Se você tiver interesse em comprar esse oráculo, tá pessoal? Manda para mim um e-mail: oraculos.alvore.serdavida@gmail.com, tá? Daí eu passo todas as informações certinho para vocês comprarem. Então, vamos ver aqui, Bluma Kalim. Senti também que a gente vai tirar a carta do oráculo das 13 ciganas, tá aqui, inclusive. Então, ó, o sol, vê se não me esquece, Victor Clay. Os viajantes sagrados. First time. Oh, gente, o que é isso aqui? Sol e sol? E o sol? Quando o sol bater na janela do seu quarto. Tem algo que vai estar sendo iluminado, porque, gente, é o sol aqui, o início de um novo ciclo. Parece um sol, uma lua, um eclipse aqui. E o alvorecer também, que é um solzinho, né? Tava sozinho. Que música é essa do Zé Cabaleiro? Tava triste, igual uma top model na passarela. Vamos tirar oito cartas. Quatro. Quatro e quatro. Vamos ver. Se vai estar falando de você, de uma outra pessoa, a lua. Tá tendo uma integração aqui de Yin e de Yang. O cavaleiro. O lírio. Os lírios. A cruz. O caixão. Escutei o fim da solidão. Solidão, Sandra de Sá. A chave. Os caminhos. A montanha. Vamos clarificar essa montanha aqui. Não, eu acho que é isso mesmo. Você vai encontrar a solução definitiva para os obstáculos que tinham no caminho. Vou tirar quatro aqui para vocês. Eu só quero você e mais nada. Pepeu Gomes. Tinham nebulosidades que vocês vão estar resolvendo agora. Que música é essa? If You Go Crazy Tonight, You Too. Que música é essa? Nickelback? I want you. I miss you. Solitude. La solitude, Renato Russo. Respondendo o chamado. Ai, ai, ai. Tá. Aqui eu não sei se essa é a música que você acabou de mandar no grupo lá, Reflexões sobre a Jornada, Aline. Aqui. Ah, minha gente. Tá, eu já tiro do alvorecer. Aqui é o seguinte, tá? Vocês estão numa conexão amorosa. Que tava nublada, enevoada, lenta, devagar, tá? Aqui pode ter tido distância física, emocional, que dor no ouvido esquerdo, ou pessoas que realmente se mudaram, tá? Aqui eu vejo até mudança de país, tá? Pessoas que precisavam de um tempo eremita, sozinhas. Só que eu tô voltando, Simone, aqui tem um chamado espiritual, parece a mesma moça, gente. Que o tempo é agora. Se inicialmente dizia dá um tempo, ainda não é hora, agora tá dizendo que o tempo é agora.
Tô lembrando daquele narrador de UFC, It's Time. Pois é, It's Time, Imagine Dragons. Então, se vocês passaram pelo deserto, deserto Zélia do Duncan, que foi uma trajetória difícil, mas você confiou nos planos divinos, chegou a hora da coragem, chegou a hora de tomar uma ação apaixonada com emoção. Então, aqui, pessoal, realmente os obstáculos que tinham no caminho, tá? Eles são finalizados e fechados definitivamente, tá? Eu sinto que a espiritualidade, principalmente cigana, porque a lua fala de honrarias no baralho cigano, ela tá dando esse movimento de coragem, mas é uma coragem com paz ao mesmo tempo, porque os lírios é uma carta de paz, é uma carta lenta, apesar de ser um rei de espadas, para que tenha essa vitória sobre os ciclos que precisavam ser finalizados para que esses obstáculos terminassem. E aqui parece que os dois estão se encontrando, e aqui também parece que os personagens estão se encontrando. Demorou para ser, mas agora é. Tem uma comunicação aqui, e aqui eu tô sentindo que tem uma pessoa que tá vindo em direção a essa outra, mas vocês dois estão. Trust me, DeJoy. Vocês dois estão indo se encontrar, vou te encontrar, Titãs. Mas tem alguém aqui que tá mais rápido. Tem alguém que vai se encontrar na rua, encostar na tua. Ana Carolina, tem uma música da Ana Gabriela. Deixa eu gostar de você. Deixa eu cuidar de você, que eu deixo. É uma coisa assim. Tá? Então, a gente pode entender isso, tanto aqui contando a história em geral, quanto contando a história dessas duas pessoas. E eu vejo que muito desse movimento dessa pessoa é porque talvez essa daqui encerrou ciclos que causavam obstáculos. Aqui eu sinto que não tá claro o que que é. Mas essa pessoa dessa linha, 33 e 22. De novo, esses números têm aparecido muito, 22 e 33, que somam 5, 5. Pode ser que esse eclipse aqui mexeu nas estruturas, tá? Obstáculos que estavam desde 2021 sendo finalizados. E aqui podia ser que essa pessoa dessa linha, ela tivesse padrões energéticos, ancestrais, umas vibes assim, que criavam um obstáculo energético para que isso se manifestasse, tá? E eu ando refletindo muito sobre isso, né? Essa coisa de lei da atração, cocriação. Tem algumas pessoas que fazem um processo todo bonitinho ali, mas não conseguem atrair uma situação para a própria vida. Eu sinto, pessoal, que às vezes isso acontece. Já é batido isso, a questão do merecimento. Mas é porque muitas vezes essa pessoa teve uma educação, uma convivência, às vezes não só dessa vida, mas também de outras, de que ela teve contato com pessoas, me veio o termo genitores, tá? Que tinham manipulação, aquela coisa toda de narcisismo. E quando isso acontece, a pessoa quer ter controle sobre a outra. Então, nessa de ter controle, a pessoa. A vontade dela nunca é feita porque a pessoa narcisista quer ter controle sobre ela. E com isso, como essa pessoa criança, né, interpreta esses genitores de maneira amorosa, é como se ela entendesse que a vontade dela vai contra dos genitores vai contra os desejos dela. E como a criança faz essa projeção de que os pais são deuses, isso fica meio entroncado de que é como se o universo, Deus, não tivesse a favor das coisas que ela deseja. Então, aqui tinha algum processo desse que essa pessoa finalizou e que permite agora essa chegada, tá? Agora tá me vindo Djavan, faltando um pedaço. Comparo a sua chegada
como a fuga de uma ilha. Olha isso aqui, tô falando para vocês. Eu tenho, tinha a dinâmica vítima carrasco salvador. Aqui tinha uma dinâmica num relacionamento que era uma dinâmica doentia, provavelmente com esses pais que eu tô falando, ou de outras vidas, que fazia essa triangulação do triângulo de Cartman. Eu ia até tirar 4 e 4, vou tirar só pra conexão aqui. Eu não queria te magoar, é isso que eu tô dizendo, gente. Aqui, essas duas pessoas provavelmente, nossa, tô zonza, tinham essa dinâmica na estrutura base da família delas, tá? Em maior, menor grau, nessa ou em outra vida. E isso reverberava nessa conexão. Não se queria magoar um ou outro aqui, pensando em você, Paulo Mosca. Mas essa questão energética influenciava. Olha lá, é muito pessoal. Tem muitas questões aqui que você e essa pessoa vão conversar sobre tudo isso. Sobre os relacionamentos kármicos que influenciavam vocês nessa jornada. Olha aqui, ó. Agora entendi minha missão aqui. Eu gosto do seu corpo. Aqui poderiam ter questões, inclusive, daquela memória corporal, energética, que fica no campo etérico, tá? Podiam ter questões de autoestima que afetavam essas duas pessoas. E que isso foi, me veio o termo, exterminado agora. Vamos tirar aqui do oráculo das 13 ciganas. Um cigano ou cigana para uma pessoa e outro para outra pessoa. Aqui. Esse relacionamento kármico, essas questões todas, elas foram cortadas e transmutadas. Tem uma borboleta aqui. Saiu dois ciganos e uma cigana aqui. Ciganas, cidade negra não, raça negra. Tem uma cobra aqui. Isso envenenava essa conexão, mas agora vem o remédio, sabe? Agora é a hora que vocês têm um pouquinho de paciência, porque não é numerado aqui, tá? Olha, esse primeiro cigano é o cigano do escaravelho. Fala de renovação, transformação, eternidade, imortalidade, corte, abrir, desfazer, caminhos limpos, passagem nova, proteção, vigiar, persistência do ser, longa vida, ressurreição, nascer para a vida e sol. Veja, essa energia deste cigano aqui, você pode se conectar com ele, se você sentir, do escaravelho. Ele tá dizendo que ele tá cortando todas essas energias, ele tá limpando os caminhos para que se renove essa conexão verdadeira, tá? Para que você renasça para a vida, para que as coisas fiquem iluminadas. E esse outro cigano aqui, ah, que bonito, é o cigano que baila. Baila, Manuela? Disciplina, diplomacia, rigor, preparo, domínio, preparo físico, treinamento, equilíbrio, planejamento. Esteja atento a tudo à sua volta, polidez, solícito, auxiliar, ser sentinela da sua vida, destemido, coragem, honesto, rigor, elegância e respeito, incansável. Veja, essa pessoa aqui da outra linha, ela consegue fazer todo esse processo com disciplina, com diplomacia. Aqui, isso aqui não aconteceu ao acaso. Escrito nas estrelas, PP, TT, Espíndola. Tinha um. Eu querendo ver essa carta, apareceu essa. Tinha um propósito aqui de por que que essas coisas aconteceram assim. Nada é à toa no universo, né, gente? Vamos ver a cigana aqui que tá no fundo do deck. A cigana feiticeira da lua cheia. Feitiço de mulher, a senhora, poder, domínio, objetivos, prática, propósito, magia. Isso tem a ver sim com os eclipses, tá? Principalmente o que aconteceu agora, o último, que foi com a lua cheia. E aqui, tanto esse cigano quanto essa cigana falam de algo que está sendo organizado, tem algo que já vinha sendo organizado há muito, muito tempo aqui, tá? Olha, agora começa uma grande e nova aventura. Olha aqui o navio que foi voltando.
Me vem aqui agora. Me veio Cigano Marinheiro. Aí me veio Legião dos Marinheiros. Tem a Falange dos Marinheiros, se eu não me engano. Aqui quem tem conexão, eles estão ajudando vocês também, tá? Para. Olha só. Quiseram aparecer. A abundância infinita. O universo provendo a infinita abundância que antes você não conseguia acessar por conta desses padrões aqui que eu falei. Né? Aqui, inclusive, tem uma questão de Saturno e Júpiter ajudando você, essa pessoa, a equilibrarem todas essas questões que eu falei. E vem uma grande coragem agora, anunciação. Você já tá tendo sinais, tá? Você vai ter sinais com bandeiras. Eu não sei o que que é isso. Me veio Antônio Bandeiras. Você vai ter. Me veio o filme do Zorro dele com a Catherine Zeta-Jones. Não sei. Pode ter uma mensagem para alguém aí. Você vai ter sinal com bandeiras, tá? Praça das Bandeiras. Tem a Ponte das Bandeiras aqui em São Paulo. Mas existe Praça das Bandeiras. Eu não sei onde é, tá? Você vai ter sinal com isso. Djavan te devora. É isso, pessoal. Deixo um beijo aqui a todos e todas. Deixa eu ver, pra aparecer tudo aqui. E nos vê. Opa! Tem cigano dos caminhos também. Tem uma coisa assim com caminhos. Seus caminhos estão abertos agora. Ok, pessoal. Deixo um beijo a todos. Até o próximo vídeo. Tchauzinho.